senhores telespectadores, neste grande correio que vem todos os dias, vem agora uma carta que merece, pelo seu interesse, uma referência especial. É uma carta do senhor Jorge Roque, um empresário português estabelecido em Granada, em Espanha. Bom, e na carta o que ele me diz é o seguinte, pede-me uma resposta. Porque será que em todos os países da Europa, diz ele, e eu acrescento, não é da Europa, é do mundo, as nações têm orgulho do seu passado, descrevem-no com orgulho, com glória, com menos Portugal. Portugal é um caso único, único, no planeta em que dizemos mal de nós próprios. Isto é realmente espantoso, mas é verdade. É claro, não são todos que dizem, mas há muita gente que procura diminuir a glória portuguesa, dar-lhe sempre um lado negativo. Porquê? Bom, a resposta é que é mais difícil. Naturalmente, eu tenho uma opinião, outras pessoas podem ter outras opiniões, e a minha não é melhor que as outras, não é? Mas eu penso isto, essa ideia negativa sobre Portugal, a ideia de que Portugal é o reino da estupidez, frase usada muito, Portugal é um reino cadaveroso, tudo isso aparece no século XVIII. E é o resultado, em grande parte, da ação doutrinadora de imigrantes portugueses, intelectuais, escritores, e como escritores são eles que fabricam a opinião, e que tiveram que sair de Portugal por causa da Inquisição. Claro que um homem expulso da sua pátria pelas suas ideias não pode ter dessa pátria uma ideia muito positiva. E creio que é essa opinião dos estrangeirados dos séculos XVII e XVIII que ficou com este lastro negativo dos portugueses dizerem mal de Portugal. É uma explicação, não sei se é boa, se é má. Se o senhor telespectador tiver outra, peço o favor de mandar dizer. Eu, no último programa, falei da grande revolução de 1245. Reparem, 1245. E comparei-a com outra grande revolução, a de 1383-85, que levou ao trono o mestre Reis. Ambas as revoluções têm de comum assegurar o triunfo das forças populares na direção do país. É claro, por isso, toda a gente ouviu falar na Revolução de 1385 e pouca gente sabe que houve uma revolução igualmente importante, cerca de 150 anos antes. Como falei já na Revolução de 1245, que é a Revolução do Bolonhês, de Dom Afonso III, hoje vou falar da Revolução de 1383-85. Esta Revolução, como todos sabem, resulta, vem a seguir, à morte do rei Dom Fernando. Dom Fernando morre tísico, isso é importante, em outubro de 1383. Bom, deixa só uma filha, que é Dona Beatriz. Filha única é, naturalmente, ela a rainha de Portugal. Bom, mas pouco antes, meses antes, o rei e a rainha Leonor Teles, resolveram casar essa menina com o rei de Castela, Dom João I, o rei de Castela, para lhe dar um protetor, no caso de alguém lhe vir a disputar o trono português. Ela teria realmente um fortíssimo
defensor, o rei de Castela era muito poderoso, para a defender e não deixar que lhe tirassem o seu direito ao trono. Portanto, a herdeira do trono português é a jovem esposa do rei de Castela. E o povo não concordou com isso. É evidente que o marido da rainha de Portugal era o rei de Castela, a independência portuguesa corria risco. Isto, apesar de, nos tratos do casamento, se ter estabelecido muito bem que o rei de Castela nunca reinaria em Portugal, porque esperar-se-ia que daquela menina nascesse um filho varão, que esse filho atingisse a idade de 14 anos, sempre educado, criado em Portugal, e seria esse menino que seria o rei de Portugal. Enquanto ele existisse, a regente seria a rainha Leonor de Teles. Combinou-se tudo isso, mas o povo dizia, pois sim, mas a verdade é que se põe o rei de Castela ao lado do trono da rainha de Portugal, isto é perigosíssimo. Bom, e devo dizer que o povo tinha toda a razão. Morreu o rei, é preciso aclamar novo rei, e andavam os arautos pelas cidades. Real, real, pela rainha Dona Beatriz, rainha de Portugal. E o povo, moita, não respondia. Não respondia. Uma mudez ameaçadora. Por vezes, erguia-se uma voz e dizia, a real, cujo reino for, levá-lo-á. Isto quer dizer, a real, por quem tiver direito. Porque as simpatias do povo iam todas para um infante. O infante Dom João, filho de Inês de Castro e do rei Dom Pedro. O rei assegurou que tinha casado com a rainha e que os filhos eram legítimos. Portanto, era esse príncipe que estava homiziado em Espanha, porque aqui tinha feito masasneiras e tinha ido para lá. Era esse que o povo queria ver no trono português. Bom, neste momento, estamos nos fins de outubro, dá-se um facto com o qual ninguém contava. Uma maquinação de cortes que metia os condes chefes da nobreza portuguesa e metia uma pessoa muito importante, o Álvaro Paes. O Álvaro Paes era uma espécie de chefe do grande comércio lisboeta, do grande comércio internacional, da exportação para a Inglaterra. Era um homem poderoso. Bom, e eles resolvem desembaraçar-se do conde João Fernandes Andeiro. O conde João Fernandes Andeiro era o principal conselheiro da rainha numa matéria muito importante, que era a matéria se Portugal devia apoiar-se na Espanha, se apoiar-se em Inglaterra, na Guerra dos 100 Anos. Para os burgueses de Lisboa, era importante o apoio inglês, porque a Inglaterra já então dominava os mares, e se a gente não tivesse o apoio inglês, não tínhamos o grande comércio de exportação para a Inglaterra, que era, enfim, a vida dos nossos mercadores. Pelo contrário, para os nobres, para o Andeiro, era importante o apoio espanhol. O apoio espanhol, porque realmente a Espanha estava junto de nós, evitava a guerra e dava-nos o tal apoio do rei à menina rainha de Portugal. Essa questão de orientação política internacional leva o Álvaro Paes e os condes a fazer uma conspiraçãozinha e atraem ao passo real, que era no Limoeiro, o conde Andeiro e matam-no à punhalada. É claro que quem mata é o mestre Davis. O mestre Davis é um filho bastardo do rei Dom Pedro. Um homem de sangue real poderá matar um fidalgo sem ser também morto. Além disso, os conspiradores arranjaram um sistema que foi pôr uns escudeiros a correr as ruas a galope e a dizer acudam ao passo, acudam que estão a matar o mestre. A população acreditou
e uma multidão que sai das casas, tudo cerca o passo do Limoeiro e já estão, queremos ver o mestre, já estão a juntar feixes de lenha para pegar o fogo às portas do palácio, quando o mestre Luís aparece a uma janela e lhes diz: aquietai-vos, amigos, vivo e são, sou, graças a Deus. Bom, uma enorme ovação ao mestre Davis, que sai do palácio depois de matar o andeiro, e tem a multidão de Lisboa toda atrás do cavalo em que ele vem, e muitos pegam-lhe nas rédeas da besta e dizem até: peguemos neste homem e façamo-lo rei. É a primeira vez que surge a ideia de pegar no bastardo Dom Pedro e fazê-lo rei de Portugal. Perante todas estas questões, o rei de Castela organiza um pequeno exército e entra pela fronteira da Beira, pela Guarda, desce até Coimbra, vem por cerco a Lisboa, com uma esquadra e com um exército, cerco por mar e por terra. Teve Lisboa cercada durante meses. Lisboa passou tormentos que Fernão Lopes conta de uma forma impressionante. As crianças mortas de fome, com os ventres inchados pelas ruas, é uma coisa horrível. Mas os goetas aguentaram fortemente o cerco, até com o tempo uma epidemia de peste mortal caiu sobre o exército castelhano. Todos os dias morriam muitos soldados e muitos fidalgos. Bom, e o rei pensou: se eu fico aqui, vai-se tudo embora. Então retirou o seu exército e foi para a Espanha para o refazer e voltar a Portugal. É nesse período de grande exaltação popular que o mestre é aclamado defensor e regidor do reino. Regidor quer dizer regente. Regente e não rei, porque justamente eles pensavam no infante Dom João, filho de Inês de Castro e do rei Dom Pedro I. Bom, mas essa eleição é curiosa, porque realmente o povo aclama-o com um entusiasmo enorme. Mas os ricos burgueses consideram isso muito perigoso. Então eu agora desafiar as ordens do rei de Castela, que era fortíssimo, isso parecia uma loucura. E reúnem-se na Câmara de Lisboa, e estão a discutir, estão horas, passam-se, um diz uma coisa, outro diz outra, e não votam. Não votam. Cá fora está uma multidão ululante, uma multidão a exigir a decisão, até que, por uma janela, entra lá dentro um tanoeiro com uma faca enorme e diz-lhes: bom, compreendo, vocês não querem arriscar as fortunas. Nós, do povo, só arriscamos o pescoço. A gente fica sem pescoço, mas vocês também ficam. E é para já. Se não votam, vou degolá-los todos. É claro, os burgueses, perante isto, e aquela multidão contra a qual não havia defesa, votaram também no mestre como regedor e defensor do reino. Bom, entretanto, o rei de Castela que voltou a Portugal, à frente agora de um grande exército, fala-se em 30 mil homens da melhor cavalaria da Espanha e da França, que era aliada da Espanha. Entretanto, Lisboa ficou literalmente nas mãos do povo. Quem governava era a Casa dos 24. No dia em que mataram o Andeiro, o povo veio dentro da Sé e exigiram que o bispo desse uma explicação. Porquê é que ele não tinha tocado a rebate quando andavam a dizer que matava o mestre e que acudissem ao passo? Claro, o bispo não tinha tocado a rebate porque sabia perfeitamente a verdade. Isso não era verdade, ninguém queria matar o mestre. Portanto, não tocou o rebate. Pois eles perseguiram. O bispo, coitado, subiu pelas escadas da torre, a torre que fica hoje do lado direito, até ao cimo,
com alguns colaboradores, o povo foi atrás dele, lá de cima deitaram-no da torre, cá para baixo, deitaram-no a fundo, como diz a crónica, depois arrastaram-no pelas ruas até ao Rocio, onde deixaram os restos mortais para ser comidos pelos cães. O mestre Davis assiste a tudo isto impassível. Em nova invasão castelhana, entra em Portugal no verão de 85, vai direto a Coimbra, de Coimbra vem por Leiria, dirige-se a Lisboa, mas entretanto o mestre Davis viu contestável um dos poucos fidalgos que lhe eram fiéis, o jovem Dom Nuno Álvares Pereira, nomeou condestável, quer dizer, chefe militar. E é este condestável quem vem agora dirigir a guerra. Nuno Álvares manda colocar as forças portuguesas num ponto do caminho onde sabe que o exército castelhano terá que passar a caminho de Lisboa. Esse ponto é a Lisboa-Bota. Aí estava, no dia 14 de agosto de 1385, a famosa batalha em que os castelhanos foram completamente derrotados e esse triunfo militar foi definitivo. Depois disso, a guerra prolongou-se até 1411, mas pode-se dizer que depois da Lisboa-Bota o caso estava resolvido. Portugal mantinha a sua independência. Na nova monarquia, tudo mudou, tudo mudou. Ferrão Lopes chama a essa nova monarquia a sétima idade do mundo. Sétima idade porque, segundo a Bíblia, o mundo tinha seis períodos, seis idades. Agora o que se passa em Portugal é uma idade completamente nova. Diz ele que homens tão humildes, de tão baixa condição, que nem se pode dizer o que eles faziam, são agora grandes magnatos que se deslocam à frente de criadagem de 20 e 30 criados, como se fossem grandes senhores. É uma monarquia completamente nova. É uma monarquia burguesa. Pode-se dizer que o povo acabou ganhando assim. A luta que vinha travando pela sua posição no Estado desde os tempos da fundação de Portugal. Um dos factos importantes do reinado de Dom João I é, em 1415, a conquista da Praça Marroquina de Ceuta. É esse o início da expansão marroquina. Os portugueses aspiram a conquistar todo o Império Marroquino, todo o Maghreb, e é a partir daí que eles iniciam viagens, e ainda no reinado que se chega à Madeira, chega aos Açores, começam as grandes viagens dirigidas pelo Infante Dom Henrique. E porquê o Infante Dom Henrique? O Infante Dom Henrique é o administrador da Ordem de Cristo. A Ordem de Cristo é a sucessora dos Templários. Os Templários eram os encarregados da guerra contra o Islão por mar e por terra. Bom, ora bem, com a conquista do Algarve acabou a luta por terra, mas continua a luta por mar. E a Ordem de Cristo, sucessora dos Templários, tem no mar constantemente uma frota de galés para lutar contra os corsários berberes. É essa ação marítima que o Infante Dom Henrique dirige e dá ordem para que, em vez de andarem no Corso, não entrem o Estreito de Gibraltar e vão ao longo da costa da África a descobrir terras novas. Bom, assim se inicia o ciclo dos descobrimentos que virá a marcar os reinados seguintes. A orientação dada ao Estado pelo mestre Davis mantém-se no tempo do sucessor, que é Dom Duarte, o lúcido autor do Leal Conselheiro, reina pouco tempo, morre prematuramente e deixa um filho, futuro Dom Afonso V, muito pequenino, portanto é necessária uma regência. O rei, no seu testamento, entrega a regência à rainha viúva,
Dona Leonor de Aragão, que diz a ela quem será regente. Simplesmente, um dos irmãos do rei, o infante Dom Pedro, não concorda e arranca violentamente a regência à rainha, que persegue, obriga a sair do país, e ela depois vai a morrer envenenada em Espanha. Não há razão nenhuma para o que fez Dom Pedro ficar ele, ficou a médio regente, teve uma regência de cerca de 10 anos, uma boa regência, mas o príncipe foi crescendo, atingiu os 14 anos, idade de reinar, e disse, pronto, agora quem manda sou eu. O regente Dom Pedro não concordou e tentou manter-se no poder. Essa história anda muito mal contada. A historiografia romântica fez de Dom Pedro assim uma espécie de caudilho popular, democrático. Bom, a verdade é outra. Dom Pedro, durante a regência, tinha planeado uma guerra com Castela, que não chegou a acontecer, mas tinha comprado todo o armamento necessário para a guerra. E como a guerra não aconteceu, ele guardou esse armamento nos seus passos de Coimbra. Intimado a entregá-lo ao Estado, não o quis fazer. Bom, quando perde a regência, tem conflitos com os grandes nobres, sobretudo com o Duque de Bragança, e avança sobre Lisboa, com os seus homens e com toda a gente que vai arrebanhando no caminho. Ele passou, por exemplo, pela batalha, onde andavam centenas de artesãos, e vem rapidamente para Lisboa. Ora, o que é que ele vem fazer a Lisboa se o rei está em Santarém? Chega às portas de Lisboa. Olhem, Alfarrobeira é o sítio onde hoje está a portagem. Chega ali, mas nessa altura é interceptado pelo exército real e um besteiro acerta-lhe com um tiro certeiro, mata-o. Bom, o resto estava de banada, nem houve sequer quem levasse o cadáver do regente. Ficou ali do burgo 3 dias, até que puseram numa escada de pedreiros e o levaram para a igreja da Alverca. Em Lisboa não houve o mínimo movimento de apoio ao regente. Parece que acabou realmente a força, o entusiasmo popular com o qual o regente contava, mas já não devia contar. É esse o último movimento pendular dessa luta entre grandes e pequenos, que marca a história nacional desde o início da nacionalidade até aos meados do século XV.